Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje, galera, trazendo pra vocês mais um vídeo de hack, galera. Estamos eu e meu personagem aqui correndo que nem um louco, cara. Corre pra lá, corre pra cá, corre pra lá, corre pra cá. E hoje, a nossa série Friends, galera. Hoje nós vamos fazer o quê, cara? Hoje eu preciso de uma plantação, velho, isso mesmo. Metralha, sério isso? Você tá de brincadeira? Cara, eu preciso de uma plantação. Porque é o seguinte, como que a gente faz kibble sem uma plantação, velho? Nossa, demoli onde não era, mas tudo bem. Vamos lá, vamos demolir essa parte aqui. E eu vou fazer uma estufa, cara. Aqui a gente vai fazer uma estufa pra dar uma melhorada nisso daqui. Lembrando, galera, pra não esquecer... Nossa, engasguei. Tá, lembrando para não esquecer de deixar o seu like, o seu favorito. Se inscrever no canal do Metralha e dar aquele apoio pra gente, cara. Meta, 150 likes, será que a gente consegue, cara? Vocês conseguem, vocês são parrudo, a gente sabe que vocês são bons. E, cara, é o seguinte, deu um problema aqui, que eu voltei umas 10 vezes no server, e voltei, saí, voltei. Mas vamos lá, galera, deixa eu ver o que eu tenho aqui de item. Que eu nem sei que item que eu tenho aqui, cara. Eu só sei que eu tenho os itens necessários pra já estar fazendo a nossa plantação. Lembrando que teve um inscrito que falou, Metralha, eu preciso saber como é que faz a plantação, Metralha. Como é que eu faço pra aprender esse negócio aí, cara? Então, tem um vídeo já que eu fiz, uma estufa. Mas eu resolvi estar fazendo este vídeo agora e explicar pra vocês melhor, tá? Deixa eu ver aqui. Estrutura, estufa. Acho que eu vou fazer aqui 16 paredes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14, 15, 16. Beleza, galera, eu fiz 16. São 5 tetos também. 1, 2, 3, 4, 5. Já era, 5 tetos e já era, galera. Eu acho que o que eu tinha que fazer aqui eu já fiz. Vamos lá, mais duas paredes. Quantas paredes deu? Deu 14, cara, é 16. E agora? Dá pra fazer mais uma parede aqui. Deixa eu jogar aqui esses itens aqui. Pelo menos eu já fico mais tranquilo. Nossa, 96 de... Vamos lá. Deixa eu colocar aqui, galera, que daí eu já vou... Vamos lá, cara. Fecha aí. Puxa aí. Galera, eu vou ver se vai dar certo isso aqui. Pera aí, eu vou colocar aqui no lugar da foundation. Vamos lá. Se precisar de mais uma parede, a gente volta, né? Porque basicamente é isso aí. Deixa eu ver aqui. Fechei a base, beleza. Tô tentando, galera, fazer o máximo que eu posso aí no canal de Ark. Quero dicas de vocês. Metralha, eu quero que você passa um vídeo assim. Joga fazendo assado. Faz assim, faz assim. Cara, a dica de vocês vão ajudar bastante. Então, dá dicas aí nos comentários. Ajuda a gente aí. Eu vou fazer a estufa aqui rapidinho. Cara, parou de lagar o server, cara. Eu não tava conseguindo nem entrar no server. Nossa, precisa de mais uma parede, velho. Mas vamos já colocar os nossos tetos. Daí eu já fico mais tranquilo. Deixa eu ver mais um. Mais outro e já era, cara. Aí, ó, fechamos. Oxi. Eu fechei, cara. Eu juro que eu tinha colocado. Mas beleza, tá fechado. Falta tirar ali de uma parede ali. Deixa eu fechar aqui. Show. Vamos lá fazer mais uma parede. Devia ter feito, né, galera? Multimetralha é teimoso, cara. Pensa num cara teimoso. Chega lá e fala, não, não vou fazer não. É, fazer pra quê, velho? E, mano, eu comprei um microfone novo. Espero aí que vocês deem um apoio. Falem pra mim o que vocês acharam do som, do acústico, do sistema dele. Eu tô precisando aprender a fazer o sistema dele aí, cara. Eu preciso aprender como é que faz pra tá configurando ele. Mas, tô aí, cara, tô aí. Dicas serão bem-vindas nos comentários. Ele é o C1 U, né? Não sei se é a marca dele, o que, que seria isso. Mas, mano, é o seguinte. Série Friends Live vai ser tudo assim, dessa forma agora, galera. Vai ser junto aí com vocês aí, num comentário mais gostoso, numa voz mais assim, né? Chique, né, velho? E eu não consegui... Ai, consegui. Beleza, cara. Agora eu vou colocar a última... Onde falta? Aqui, né, galera? Pronto. Falta a última parede. Vou colocar aqui, ó. O bagulho de plantação aqui, ó. Vou colocar um aqui. Vou colocar o outro aqui, se deixarem. Não vai deixar por causa desse aqui, cara. Olha lá. É sempre assim, velho. Deixa eu colocar um aqui.
Pera aí. Pronto. Coloquei mais um. Cara, vai dar pra me colocar 5, será? Será que eu consigo colocar 5? Vou tentar colocar. Aí, aqui. Isso, cara. Vamos ver se dá pra colocar 5. Como assim, Metal? Tu não consegue colocar? Não, é porque assim, galera. Dá uma olhada aqui, ó. Ele não deixa, ele não dá espaço. Aí, ó. Não dá espaço. Vou ter que tirar esse aqui e vou colocar 4 só, galera. Vou colocar 4. Deixa eu colocar só 4 aqui, tá de boa. Só pra gente fazer aqui, ó, pra vocês entenderem. Depois a gente dá aumentada. Oxe, cara, não quer deixar por quê, velho? Não quer deixar por quê? Show, galera, deixou. Vamos ver se vai irrigar isso aqui. Irrigado, irrigado. Irrigado, galera, tá tudo irrigado. Só faltou aqui irrigar, cara. Por que não quer irrigar aqui? Tô louco, mano. Ah, irrigou, cara, irrigou. Vamos lá, galera, eu vou colocar uma semente de cada aqui. Vou buscar, ó, semente de batata. Aqui tem batata. Aqui vai ter milho. Aqui vai ter milho, batata. Não, mais milho não. Aqui vai ter cenoura. E aqui vai... Sai daí, água. E aqui vai ter limão, galera. Pronto. Agora o que, que eu vou fazer? Eu vou pegar os fertilizantes, cara. Fertilizantes ou até mesmo as fezes, né, da Fiômia, e deixar crescer aí, cara. Porque é o seguinte, tudo que a gente usa aí de não é as fezes da Fiômia, né? Aqui, ó. Tá aqui dentro. Eu guardo aqui algumas coisas aqui. Cadê, cara? Eu tava aqui, velho. Será que estragou? Deixa eu guardar tudo aqui. Ah, mano, é sério. Ou eu guardei em outro lugar? Ou eu coloquei dentro de algum armário, velho? Tá aqui, algumas coisas estão aqui. Deixa eu ver aonde eu coloquei, mano. Será que eu coloquei aqui? Também não. Deixa eu transferir tudo isso aqui pra cá. Vou colocar aqui também. Deixa eu dar um transferial. Depois eu pego tudo de uma vez e guardo no inventário lá, galera. Deixa eu ver. 3.000. Cara, como esse daqui é de farm, eu vou dar uma aumentada no peso dele, cara. Vou dar uma aumentadinha no peso dele. Deixa eu ver, cara. Nossa, eu tinha... Eu juro que eu tinha colocado cocô da Fiômia em algum lugar. Agora o problema é achar, galera. O problema é achar o cocôzinho da Fiômia. Deixa eu ver. Tem, cara, eu acho que eu devo ter feito alguma confusão, algum problema aí, ou ele estraga depois de um tempo. Não é pra estragar, cara. Eu tinha colocado dentro um baú aqui, ou dentro do... Ah, eu tinha colocado dentro do nosso amiguinho lá, cara. Mas vamos lá, já que é assim, então vamos fazer, né, fazer o nosso fertilizante. Vamos lá, cara. E aí, Fiômia, beleza? Agora nós vamos utilizar aquilo que você sabe fazer melhor. Dá um talento aí. Vai, manda bala. Manda bala. Vai aí, manda bala aí, Fiômia. Isso. Manda bala aí que você tá ligado, né, Fiômia? A gente precisa de você, né? Você sabe disso, né? Deixa eu montar nela, tirar ela daqui. Pegar aqui os... Galera, é o seguinte, também poderíamos também estar fazendo daquela forma, né? Aquela forma básica. Pegar o besouro para estar fazendo o sistema aí de fertilizante. Mas eu achei mais fácil fazer isso daqui, cara. Dá para estar ficando de boa. Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Beleza, cara. Deixa eu ir aqui dentro. Já pôr o fertilizante, o nosso fertilizante. Vamos ver aqui. Vou colocar 3. Vou colocar mais 3 aqui, galera. Vai, vai, abre. Aê, abriu. Mais 3. Vou colocar mais 3. Não, chapéu não vai, né, metralha? Chapéu não dá. Vou colocar o chapéu, colocar 4 agora. Dá pra mim depois tá pegando mais, galera. Só que é o seguinte, colocar 4, 5,
Vamos deixar assim, ó. Beleza. Depois eu pego mais lá, galera. Não esquenta a cabeça, não. Beleza, galera. Já tá aqui, ó. Ó, o sistema estufa dele. Vamos ver, fecha. Olha lá, o sistema estufa tá em... Efeito estufa tá em 0%. Não sei porquê. Era pra ter uma porção... Olha lá, ó, tá em... ó, efeito estufa em 300%. Agora, efeito estufa aqui tá 0%, cara. Não sei. O que tá acontecendo? 300, 300 e 300... E 0%, cara. Não sei, não tô entendendo. Mas tudo bem. Ele acabou. Eu acho que deve ser algum problema, algum bug, cara. Deve ser alguma coisa aqui. Deixa eu fazer o seguinte. Vou pegar 4 fertilizantes. Ó, fertilizante. Nossa, é isso mesmo, galera. Fertilizante aqui, ele acaba ajudando bastante. Deixa eu ver aqui. Só mesmo pra pegar. Eu vou colocar 4 fertilizantes. Depois eu faço mais. Que dá pra tá fazendo, viu? Deixa eu ver aqui. Caramba, essa aqui tem bastante, cara. Então dá pra me pegar já direto daqui. Direto da fonte, velho. Vamos lá. Deixa eu pegar aqui. Eu vou colocar um de cada aqui. Vocês vão ver como que vai aumentar, cara. Efeito estufa. Só esse aqui que deu zero, cara. Não sei por quê. Não sei por quê. Olha lá, de 22. Vai pular pra quanto? 38, cara. O fertilizante, ele é... Eu acho que... Basicamente, para fazer a plantação, é a melhor coisa que tem usar o fertilizante. Só que para isso a gente precisa domar. Domar tá ligado, né? Domar um bichinho básico. E cara, deu uma... Olha lá, 0%, não tô entendendo. Não tô entendendo, mas tudo bem. Não tem nenhum lugar vago, não tem nenhum... Nenhuma abertura, nada. Deixa eu ver aqui, cara. Deixa eu pegar as frutinhas aqui. Deixa eu ver aqui. Tem... Ah, tem umas sementes ali, ó. Semente de limão. Deixa eu pegar aqui, eu vou jogar lá. Tem que pegar um pouco de carne. Cara, o único problema que me deixa mais cabreiro de estar jogando aqui é que é tipo assim. Você entra, tá sem carne. Só tem carne podre. Acaba estragando. Sabe aquele tempo básico onde vocês tentam fazer com que o bagulho dê certo e não vai, cara? Não vai nem a pau. Basicamente é isso que tá acontecendo, velho. Mano, é o seguinte, eu tô muito... Muito empolgado aí com o desempenho do canal, vocês estão me ajudando muito, galera. De coração mesmo, cara. Cada dia que eu olho no canal, eu vejo que vocês são muito, mas muito motherfucker. Entendeu? Dá aquele apoio pra gente, sempre apoiando a gente. Cara, e o principal, velho. Ajudando, apoiando, dando aquele like maroto que vocês conseguem dar, cara. E cada vez que vocês dão um like, é uma divulgada a mais no canal do Tio Metralha. Segue a gente nas redes sociais, cara. Vocês estão ligados, né, mano? O canal tá indo por causa de vocês, cara. E eu tô tentando responder os comentários todos os dias de todo mundo. Responder, perguntou, eu tô respondendo, tô tentando. Metralha, tu não vai jogar com os inscritos, cara? Eu queria uma ideia de vocês, tá? O que vocês querem que eu faça? Ah, Metralha, cria um servidor, um host local mesmo e chama os inscritos pra jogar. Porque é o seguinte, o oficial, eu vou ser bem sincero, galera. Não que eu não queira jogar, tá? Eu tô avisando já pra depois ninguém vir falar coisa do Metralha. É, o oficial pra mim jogar tem que ser um PvE. Ou um PvP que os inscritos não se importem de jogar só por esporte. Porque, cara, é complicado. Raid sempre vai ter, velho. Raid sempre vai ter. Vai ter problema de raid aqui e outro ali. Então vai ser meio complicado, cara. Eu preciso pegar carne, cara. Senão esses bichos aqui vão acabar morrendo, velho. Eu acho que eu vou pegar o tigre, né? Acho que é mais fácil eu tá pegando o tigre, velho. Só pra pegar um pouquinho de carne. Tá aqui mesmo. Cadê a cela, velho? Vamos usar o nosso tigre novo. Olha só onde é que ele tá, cara. Esse aqui é o tigre. Que a gente tinha... Tinha feito ele aqui. É um tigre... Geneticamente modificado, velho. Fechou a porta? Fechou, cara. Vamos lá. Vamos pegar um pouquinho de carne. Pra gente tá conversando mais um pouco. Cara, eu gosto de conversar com vocês porque vocês me escutam, né? Deixa eu abrir aqui. Cadê, cara? Vou aumentar o dano, velho. Vamos lá, vamos socar dano nesse tigre aqui. Vamos fazer ele ficar parrudo, velho. A vida dele tá de boa. Vai, vai, vai. Aí sim, ó. A união faz a força, cara. Espero que eu não caia do server, porque normalmente eu sempre tô caindo. Ai. Ai, é sério isso, velho? Vocês viram ali? Vocês viram ali? Cara!
Tem um giganto ali, velho. Não sei se atrair o giganto pra cá. Olha onde é que tá esse giganto, velho. Cara, eu nem sei o que pode acontecer, mas... vamos lá. Ah, mano, não deu pra pegar a carne. Olha o giganto lá, velho. E tem um espino tamado ali faz um tempinho já, velho. Olha o novo bichinho aqui, galera. Olha o novo bichinho aqui, cara. Olha só, cara. Novo bichinho, velho. Cara, ele tá nervoso, hein? Encontrei o novo bichinho, velho. Como é que é o nome dele, velho? Olha lá, cara. Olha lá, ele tá aqui, ó. Junto com a gente aqui, cara. Vamos ver o que ele solta. Solta carne. Só carne, por enquanto. Carne e couro. Eu tava aqui perto, galera. Pra quem tava perguntando, é o novo bichinho. Nossa, isso mesmo. Joguei lá na PQP o bicho, olha lá. Nem vou lá atrás, cara, porque tá ligado, né? Ó, ele de novo aqui, cara. Ó, tem bastante novo bichinho aqui, ó. Volta aqui, velho. Volta aqui. Tu não é homem? Aí, ó. Ele ataca e ataca gostoso, velho. Caramba, velho. O ataque dele é meio... ó. Eu fiquei sabendo, galera, que ele é um bichinho meio assim. Tipo, ele ataca os inimigos e também... o louco, velho. E ele parece que farma na hora que ele tá... Chega aí, cara. Na hora que ele ataca, cara, ele tá farmando, ele, entendeu? Tipo, ele ataca farmando, parece que já vai pegando os itens que você precisa. Chitinho... ai, caraca, velho. Assustei, hein? Não, não cai não, metralha. Aê, velho. Beleza, galera. Eu acho que eu já tô com carne suficiente. Eu vou tá voltando pra base. Opa, tem mais Dodô aqui. Mais Dodô. Vou pegar aqui carne, cara. Sempre quando eu entro no servidor, sempre tá faltando carne, velho. Sempre tá faltando carne. Espero que eu não ache nenhum gigante por aqui. O gigante que eu achei ali, eu não quero nem graça, velho. Não quero nem graça, cara. Ah, mano, deixa lá. Vai. Vamos voltar pra base lá. Ah lá, velho. Olha lá o gigante. Vocês viram lá, né? Olha onde é que ele tá, cara. Eu tenho quase certeza, cara, que estão tentando atrair o gigante pra base lá, cara. Deixa eu ver. Olha lá, cara. Olha o gigante lá, velho. Tem um cara com piteiro lá. É impressão minha, cara? Ou não? Olha lá. Tem um cara ali, ó. Se esse piteiro for pro lado da minha base, cara, sem chance. Sem chance. Ele destrói inteirinho minha base, cara. Deixa eu ver se tem alguém tomando ele. Ah, deve ter... ah, tem alguém tomando ele, galera. Ah, é o cigano, cara. É o cigano. É o cigano. Eu vi o cigano ali, é o cigano, cara. Espero que o... eu não sei se ele tava tamando, o que ele tava fazendo. Eu sei que o bicho entrou lá, ó. Não tamou, velho. Olha lá, tá tamando. Cigano tá tamando o bicho, aí sim. Galera, é o seguinte, eu vou tá finalizando o vídeo, vou tá colocando a carne ali, porque eu acho que é o... que eu tô precisando é só colocar a carne agora. Nossa estufa já tá pronta. Aquele likezinho maroto, cara, pra ajudar a gente na divulgação. Tamo junto. É nóis. Valeu. Metal Gamer com mais um vídeo pra vocês. Deixa eu pegar a carne aqui. Deixa eu pegar a carne aqui. Colocar a nossa carnezinha aqui. Desce, Metal. Isso, Metal.
Vamos colocar a carne aqui que vocês vão ver os bichos comendo que nem doido, velho. Tá precisando de carne. Precisando de proteína, cara. Aí, ó. Tá precisando de proteína, cara. Vamos colocar a carne aí. Vamos colocar mais carne aqui. Aqui tá vazio, cara. Tinha certeza lá. Então, tamo junto. É nóis, valeu. Metal Gamer com mais um vídeo pra vocês.